Amém. Pai do Senhor. Amém, homem de Deus. Agora conseguimos. É uma satisfação enorme poder estar contando com a sua presença esta noite. Amém. Amém. É só que quando vocês estão falando por microfone, está havendo uma repetição da voz com um atraso de mais ou menos uns 5 segundos. Aí não sei como é que vai poder resolver isso aí. Amém, pastor. Mas então, o senhor me fez amém. Agora. Agora foi melhor. Já está ouvindo a voz de Deus. Amém, amém. Como é que vocês querem fazer? Vocês querem agora a mensagem ou tem alguma outra programação? Amém. Amém, pastor. Eu não escutei bem, amado. Amém, pastor. A gente queria saber como é que está aí na missão na Argentina e trabalhando na cidade de Pedrosa. Ah, sim, agora entendi melhor. É ótimo, amados. Fazer a vontade de Deus, não importa o lugar, sempre foi um prazer, um privilégio para mim, aí em Pernambuco, viajando, estando na congregação. E para mim, estar na vontade do Senhor é um lugar ideal para a minha vida. Olha aí, a irmã está comentando aqui, dizendo: falem sem microfone. Será que talvez assim seria melhor? Amém, pastor. Assim vai ser melhor, né? Sem microfone? Perfeito. Pronto, então, vocês querem como? Vocês querem fazer perguntas? Me ajudem, eu quero entender como é que funciona esse momento de vocês aí. Amém, pastor. Gostaria de ouvir, nós pedimos também, ouvir a mensagem essa noite. Ah, a mensagem, então. A mensagem. Aí está escutando bem a minha voz, não é isso? Amém, glória a Deus. Pronto, então... A gente separou aqui um texto em Marcos, capítulo 7. Os irmãos que estão nos acompanhando aí na live também podem propagar aí esse link, convidar outras pessoas e fazer com que esse momento seja bem especial para todos nós. Olha aí, os irmãos já estão confirmando que está bom agora e outros estão pedindo para que quando vocês falem, se aproxime mais do telefone. Mas agora é o momento da palavra, né? Eu acredito que vai ser bem acompanhado aí por todos os irmãos. Olha aí, o irmão está dizendo, estamos escutando bem, pastor. Está ótima a voz. Então vamos lá. Capítulo 7 do Evangelho conforme escreveu Marcos, versículos 31 até o versículo 37. Eu estou usando a minha versão aqui, revista e atualizada. Marcos capítulo 7, versículo 31 ao 37. Peço que todos os irmãos agora nos acompanhem, onde quer que você esteja, reserve aí esse tempo para estarmos juntos na presença do Senhor.
Não estava programado para mim transmitir essa live, por isso que eu não divulguei, mas já temos aí quase 100 pessoas nos acompanhando. O que Deus abençoe. Olha aí, já estamos em mais de 100. Vamos acompanhar cá a leitura. Capítulo 7, versículo 31 ao 37, diz assim: De novo se retirou das terras de Tiro e foi por Sidom até o mar da Galileia, através do território de Decápolis. Então lhe trouxeram um surdo e gago, ou um surdo e mudo, conforme algumas versões. E lhe suplicaram que impusesse a mão sobre ele. Jesus, tirando-o da multidão, à parte, pôs-lhe os dedos nos ouvidos e lhe tocou a língua com saliva. Depois, erguendo os olhos ao céu, suspirou e disse: Efatá, que quer dizer, abre-te. E abriram-se-lhe os ouvidos, e logo se lhe soltou o empecilho da língua, e falava desembaraçadamente. Mas lhes ordenou que a ninguém o dissessem, contudo, quanto mais recomendava, tanto mais eles o divulgavam. Maravilhavam-se sobremaneira, dizendo: Tudo ele tem feito esplendidamente bem, não somente faz ouvir os surdos, como falar os mudos. Glória a Deus. Amados irmãos, aqui é uma passagem muito especial, onde se detalha este episódio, quando Jesus se retirou das regiões de Tiro e Sidom, que eram regiões consideradas não judias, ou seja, gentílicas, e ele foi até o mar da Galileia, através do território de Decápolis. Quem pegar um mapa do percurso de Jesus, dos passos de Jesus, existem Bíblias com esse tipo de mapa. A gente percebe que Jesus fez uma grande volta, né? Ele fez um percurso muito longo, passando por Damasco. Ele poderia ter voltado pela Galileia e atravessar o mar da Galileia e chegar às regiões ali de Decápolis, mas ele não fez. Ele fez um grande contorno e assim ele passou uma grande parte dessa viagem pelas terras dos gentios. Por que Jesus faz isso? Ele quer conhecer aquelas regiões, não tem a intenção nenhuma de pregar, ele ainda não é conhecido nessas terras, ele não saiu durante o seu ministério dos limites de Israel, mas agora ele está fazendo isso, né? E já era uma declaração, um prenúncio de que o evangelho iria alcançar aquela gente também. Então ele se retira para aquelas regiões. Só que a gente sabe que em Marcos capítulo 5, Jesus já tinha passado pelo menos por uma das cidades de Decápolis. Decápolis eram 10 cidades, por isso que é o nome é dado de Decápolis. Deca vem de 10 e polis vem de cidades. Então, Decápolis, 10 cidades, ele passou pelo menos por uma, que foi Gadara, no capítulo 5. E ali ele entra e faz a libertação do Gadareno. Só que quando ele volta para Galiléia, ele deixa o Gadareno ali, e no versículo 20 do capítulo 5 de Mateus, a gente vai ver o Gadareno, o ex-endemoniado, fazendo menção ali do nome de Jesus em toda aquela região de Decápolis. E agora é a hora de Jesus voltar lá, né? Já que ele deixou vamos dizer, um missionário ali fazendo a obra, ele agora volta para aquela região para saber se o trabalho daquele ex-endemoniado teve sucesso ou as pessoas não se interessaram em conhecer quem foi o homem que libertou aquela terrível criatura, aquele terrível homem ali, daquela possessão demoníaca. E claro, despertou uma grande curiosidade. E Jesus, quando chega naquelas regiões de Decápolis, ele teve que passar pelo menos 3 dias ali. 3 dias. A gente vai ver no contexto que foi ali que ele alimentou
capítulo 8, né? Foi ali em Decápolis que ele alimentou uma multidão de 4 mil homens, sem contar com mulheres e crianças. E ele passou pelo menos 3 dias ali naquela montanha pregando o evangelho. Tamanha era a multidão. Se a gente for fazer uma conta baixa aqui, a gente sabe que se eram 4 mil homens, vamos colocar para cada homem uma esposa, que isso era muito comum, e para cada casal uma criança, ou um filho, ou um jovem, um adolescente. Então, cerca aí de 12 mil pessoas estavam naquela montanha, curiosas em saber quem foi o libertador do Gadareno. E isso foi maravilhoso, porque a gente percebeu que Jesus nunca esteve nessa região, e agora, quando chega ali, é bem aclarado, é bem recebido, bem recepcionado, coisa que não aconteceu em Marcos 5. Em Marcos 5, quando ele foi libertar o endemoniado, a multidão pediu para que ele saísse de suas terras e voltasse para Israel, voltasse para Galiléia. Então foi lindo isso, né? Não sabemos qual o intervalo de tempo de Jesus ter ido no capítulo 5 de Marcos e agora no capítulo 7, se foi meses, se foi dias, se foi anos. Anos não, porque Jesus só teve um ministério de 3 anos e meio, mas acredito que foram meses. E quando ele volta, como eu disse, ele é bem recebido. Essa passagem aqui de Marcos 7, 31, também é a mesma passagem de Marcos 15. Não existe epígrafe lá, mas a gente sabe que está relacionado a essa passagem por conta da segunda multiplicação dos pães. Marcos capítulo 15, a gente vê no versículo 29 e 30 que é a mesma passagem que a gente leu. Diz assim: partindo Jesus dali, foi para junto do mar da Galileia, e subindo uma montanha, sentou-se ali. E vieram a ele muitas multidões, trazendo consigo coxos, aleijados, cegos, mudos e outros muitos. E os largaram junto aos pés de Jesus, e ele os curou. Uma coisa é, irmão, levar um paralítico, né, para um lugar onde Jesus esteja, que esse lugar seja plano e de fácil acesso, de fácil locomoção. Mas outra, totalmente diferente, é subir com pessoas aleijadas, pessoas deficientes físicas, para uma montanha. Quando se faz esse tipo de atitude, irmão, demonstra o quanto você tem fé, né? Porque poderiam acampar ali ao pé do monte, esperar Jesus descer para que se curasse os doentes. Mas não, eles subiram a montanha. E isso revelava uma fé extraordinária daquela gente. Fazia com que o coração de Jesus se inclinasse para curar aquele povo, porque quando Jesus via aquela gente desejosa, sedenta por Deus, ele então tinha o desejo de sarar, de curar, de pregar. Então Jesus passa ali 3 dias pregando, e um monte de gente doente, coxo, aleijado, como a gente viu. E aí, no meio daquela gente, vem um grupo de pessoas trazendo um surdo e mudo. E eles fazem um pedido a Jesus. Eles pedem a Jesus. Eu estou lendo Marcos capítulo 7, versículo 31 até o 37. E o pedido de Jesus é aqui no versículo 32. Trouxeram um surdo mudo. Eles suplicaram que impusesse a mão sobre ele. Vejam que o povo de Decápolis não tinha um conhecimento de como Jesus agia, né? Eles estão vendo Jesus ali pela primeira vez, é um primeiro contato. E eles vão até, de uma forma infantil, pedir a Jesus que faça do modo deles, né? Eles não simplesmente colocam o doente lá. Eles pedem para que Jesus põe a mão sobre ele. Jesus curava de várias formas. Jesus cuspia no chão, Jesus cuspia nos olhos, Jesus colocava a mão, Jesus falava à distância. Jesus disse ao Bartimeu: o que queres? E ele disse: eu quero ver. Jesus não tocou, somente falou. Então,
Não existia uma fórmula para definir como Jesus agisse. O fato é que eles não têm um conhecimento, nunca viram o Mestre. O que eles têm é que a multidão está dizendo: olha, esse foi aquele que libertou o Gadareno. Então ele é muito poderoso. E aí Jesus está ali pregando aquele povo e eles trazem esse surdo mudo. Aí Jesus vai mostrar que não é limitado àquilo que a gente limita Jesus a ser. Jesus vai mostrar: olha, o desejo é de vocês, mas a forma é minha. Eu não estou submisso, eu não me submeto à maneira com que vocês me submetem. Vocês estão me submetendo a pôr a mão sobre ele. E eu curo como eu quero. Não é assim. Então, o que é que Jesus vai fazer? Ele tira aquele homem da multidão. Primeira atitude de Jesus. Ele diz: olha, eu vou fazer o milagre, mas não vai ser à vista de vocês. Pegou na mão daquele homem e saiu com ele para trás de um arbusto, de uma árvore, de uma pedra, né? Um lugar que ficasse só Jesus e ele, né? Certamente pediu aos discípulos: olha, segura essa gente aí, eu não quero ninguém me seguindo, façam um cordão de isolamento, não deixe ninguém passar para cá, porque eu quero ficar sozinho com ele. E isso talvez tenha sido até decepcionante, né? Porque a multidão queria ver, assim de perto, o que Jesus poderia fazer com aquele homem, né? E ele decepciona, vamos dizer assim, a multidão, levando o cego para um lugar à parte, tirando-o da multidão. E aí, o que que Jesus vai fazer? Primeiro, ele faz isso porque ele quer despertar fé no homem. Jesus, ele vê além dos nossos olhos. O que é que a multidão está vendo? A multidão está vendo um homem poderoso que pode ser o Messias, e desse lado de cá, um homem que é como se para eles um objeto, né? Um objeto de crença. Vamos despertar a nossa fé através dessa pessoa. Mas Jesus está vendo aquele homem como um ser humano, e não como um objeto de desempenho de fé, desenvolvimento de crença, nada disso. Jesus quer tratar com ele pessoalmente. Jesus vê a alma dele, o espírito dele, e vai tratar com ele de forma individual. Pô, irmãos, como esse Jesus é tão maravilhoso. Ele tem prazer de tratar a igreja não como uma comunidade, um coletivo, não. Jesus, ele tem prazer de tratar cada um de nós como pessoas individuais. Até porque nós temos as nossas diferenças, né? Existem pessoas que Deus fala de um jeito, existem outros que Deus fala de outro jeito. Existe um que crê de uma maneira, outro de outra maneira, e cada um no reino de Deus, aleluia, tem as suas particularidades. E Jesus ama isso, e eu amo isso em Jesus. Eu amo isso em Jesus. E ele vai e leva esse homem para fora da multidão, né? Certamente pegando na mão dele, que ele era surdo, ele era mudo, ele não está entendendo nada do que está acontecendo ali. Ele não consegue ler os lábios da multidão. Ele está ali totalmente perdido. E Jesus leva ele fora da multidão. Aí Jesus vai tomar aqui, irmãos, algumas atitudes que cada atitude do mestre tem o seu significado, né? Cada atitude. Ele primeiro tirou ele da multidão. Segunda, qual foi a segunda atitude de Jesus aqui? Ele pôs os dedos no seu ouvido. Eu quero que você escute essa mensagem como se você fosse esse homem. Certamente você já teve contato com alguém, algum deficiente auditivo, e você sabe que essa pessoa tem os outros sentidos normais, né? Ele enxerga, e a percepção de um surdo e mudo é uma coisa fora do comum, porque o nosso próprio organismo, o nosso próprio corpo se encarrega de aguçar os sentidos que têm saúde em nosso corpo, já que existe deficiência em outros.
Por exemplo, um cego, ele tem uma audição extraordinária. Já um surdo, ele tem uma percepção das coisas extraordinária. Fora do comum, além do normal. Então, esse homem, ele vai prestar atenção em cada detalhe. Se é um surdo mudo, ele vai olhar a boca de Jesus. Ele vai olhar as mãos de Jesus. O que, que ele quer fazer? E Jesus não quer outra coisa a não ser despertar a fé daquele homem. Ou seja, a multidão tem fé, mas e o homem? Tem fé para ser curado? Quem trouxe o surdo mudo até Jesus tinha uma fé, claro, porque estavam ali há 3 dias. Estavam com paralíticos, estavam com pessoas aleijadas, subiram a montanha, como a gente leu em Marcos, em Mateus capítulo 15, versículo 29. Subiram a montanha com as suas, com os seus esforços, mostravam que não estavam ali na condição de fariseu para provar Jesus. Os fariseus, eles participavam das reuniões de Jesus, mas era para pôr Jesus em situações complicadas. Essa gente não. Essa gente crê de verdade. Certamente estava ali o ex-endemoniado testemunhando. Então é Decápolis. Jesus não esteve ali, mas o homem que foi liberto, o ex-endemoniado, pregou para essas cidades. E o que acontece, amados irmãos, é que Jesus... Só um momento, amados irmãos. Tem uma pessoa ligando aqui para mim. O que acontece é que Jesus, ele vai, através de gestos, tentar desenvolver a fé daquele senhor, daquele rapaz, daquele jovem. E qual é a primeira atitude de Jesus? Colocar os dois dedos nos ouvidos dele. Pense comigo, se você é um surdo mudo, uma pessoa vem e coloca os dois dedos no seu ouvido. E tira. O que é que Jesus quer dizer com isso? O que é que um surdo e mudo entenderia com esse gesto aqui? Nos seus ouvidos. Jesus colocando os dois dedos no seu ouvido. Eu vou abrir os teus ouvidos. Imediatamente aquele homem percebe isso. Ele vai destapar, abrir os meus ouvidos. Note uma coisa, amados irmãos. O milagre, ele vai ser por ordem. Jesus primeiro vai destapar os ouvidos para depois soltar a língua dele. Por quê? Porque uma pessoa que fala é porque ele aprendeu a escutar. Por exemplo, eu estou aqui na Argentina e eu aprendi a falar a língua do povo aqui porque eu escutei. Uma criança de 1 ano de idade, de 2 anos, ela só aprende a falar porque ela escuta. Se todos na casa forem mudo, a criança vai ter dificuldade em aprender a falar, porque ela não está escutando nada. Mas é porque ela escuta e ela consegue falar. Geralmente, as pessoas que são mudas, elas não escutam, porque não aprenderam. E às vezes o problema não está nem na língua, nas cordas vocais, o problema só está aqui, nos ouvidos. Ela não fala porque ela não ouve. Ela não fala porque ela não aprende a falar. Ela não fala porque ela não sabe fazer uso do mecanismo da fala. Por quê? Porque ela não escuta. Ou seja, Jesus, ele vai primeiro fazer você escutar, para depois você falar. Todo profeta de Deus, primeiro ele aprende a ouvir a voz de Deus. Todo homem na Bíblia,
que Deus levantou como profeta. O que é um profeta? É um homem que fala. Mas antes de falar, ele primeiro tem que aprender a ouvir. Todos eles. Use esse princípio e analise a vida dos homens de Deus. E você vai perceber que primeiro Deus abriu os ouvidos, primeiro falou, para depois levantar ele como profeta. E tem pessoas que estão tentando fazer o contrário, irmão. Querem ser profetas sem aprender primeiro a escutar a voz de Deus. Querem pregar sem escutar a orientação. Querem falar das coisas do Senhor, mas nunca ouviram a voz de Deus. Não desenvolveram um sistema auditivo. E é preciso, irmãos, antes de tudo, aprender a ouvir ao Senhor. Então, você que está me escutando, peça para Deus destapar seus ouvidos primeiro. Quando o Senhor foi falar com Samuel, antes dele ser levantado como profeta, primeiro veio a voz. Primeiro teve que aprender a ouvir, e ele não sabia ouvir a voz de Deus. Tanto é que quando o Senhor falou, ele confundiu a voz do Senhor com o próprio pai espiritual dele, que era Eli, o sumo sacerdote. Foi até Eli e perguntou: Estás me chamando? Por quê? Porque ele não sabia ouvir. E quem ensinou ele a ouvir? O próprio Eli. O Eli disse: Quando tu voltar para tua cama e ouvir a voz do Senhor, então tu dizes: Fala, Senhor, porque o teu servo ouve. Fala, Senhor, porque os meus ouvidos foram destapados. Fala, Senhor. Porque eu estou aprendendo a ouvir. E você percebe que depois que ele aprende a ouvir, Deus diz: levanta-te como profeta, fala isso, isso e isso. Ou seja, o falar vem depois do ouvir. Amém? Glória a Deus. Abriu primeiro os dois dedos no ouvido daquele homem. E abriu. Aleluia. Os irmãos sumiram aqui da live. Deixa eu convidar eles novamente. Bem, se eles entrarem aí, a gente alcança eles, meus irmãos. Mas eu estou lendo aí com os irmãos que entraram depois em Marcos capítulo 7, versículo 31. Ah, estão dizendo aí que estão voltando. Vai ver que faltou energia lá, né? Ou deve ter caído a conexão dos meninos aí. Vamos esperar eles voltarem. Ah, estão explicando que a net deles caiu. Vamos esperar um pouquinho aí. Eles recuperarem o sinal. Olha aí, nossos irmãos estão dizendo que Deus está falando com ele. Outros estão glorificando ao Senhor. Tem outros que estão dizendo: Não para, pastor. Aleluia. Tem outros que estão dizendo: Eu preciso ouvir a voz de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus bendiga a todos vocês, irmãos. Todos vocês. É uma alegria estar participando com vocês aí. Irmão Wesley, um abraço, Wesley, para você, meu amigo. Deus abençoe. Aqui, irmão, voltaram. Vamos lá conectar com os nossos amados irmãos da área 55. Já já eles entram. Também tenho saudade de vocês, irmão. Muitos irmãos estão expressando esse sentimento conosco. A irmã está dizendo que está ansiosa pela palavra. Amém. Nós vamos continuar. Deixa os rapazes voltarem aí. Despertou o desejo de ler a Bíblia. Glória a Deus. Amém. Irmãos ali de Caruaru, abraço, amados irmãos. Casa Amarela, Deus abençoe. Irmão Miquel está pedindo para eu continuar. Meu Deus. Aleluia. Vamos continuar assim, meus irmãos. Bem, vamos continuar aqui enquanto os irmãos
do outro lado eles estão consertando a internet deles. Glória a Deus. Então, como eu disse, amados irmãos, vamos ver se eles aceitam agora. Agora, estão entrando. Irmã de Alto da Bela Vista, Deus abençoe, irmãs. Irmã Ana Paula de Benfica. Irmão Mateus, irmã Elizabeth. Irmão Jefferson, ali do Cabo de Santo Agostinho. Irmão Marcos, está dizendo, lembro do Senhor em boa viagem, Selp. Aleluia. Glória a Deus. Irmãos ali da área 2. Amém. Irmã Leila está dizendo como Deus fala conosco. Aleluia. Irmãos de Carpina. Abraço, povo de Deus de Carpina. Irmã Lourdes. Oh, quanta gente boa, irmãos. Deus abençoe vocês. Irmãos de Surubim. Outro irmão de Boa Viagem, Céu. Toritama. Carpina novamente. Que coisa boa, amados. Que coisa boa. Já estamos em 190 pessoas. Vamos continuar. Vamos continuar. Estou esperando a sintonia dos rapazes aí, da área 55, para voltarmos aqui no comentário que estamos fazendo. Irmã Simone, de 7 de setembro, amém. Boas recordações de 7 de setembro. Tem gente de João Pessoa, Ribeirão. Aleluia. Glória a Deus. Tá difícil, irmãos, a sintonia dos irmãos lá do outro lado. A internet dos rapazes parece que caiu. Eu vou continuar aqui, irmãos. Se eles entram, a gente aceita. Mas você que está sintonizado, e Deus tem falado ao teu coração através dessa passagem, escute. Eu já comentei o versículo 31, versículo 32. Já comentei o versículo 33, agora a parte final do versículo 33. Veja como diz. Jesus, tirando da multidão, pôs-lhe os dedos nos ouvidos. Vejam, já é a segunda atitude de Jesus. Tirou ele da multidão. Como eu disse, tem hora que Jesus quer falar conosco de forma individual, pessoal, particular. E isso também fala de que Jesus queria uma fé pessoal dele e não somente uma fé da multidão. Segunda atitude de Jesus, tocou nos seus ouvidos, usou os dedos, tocou nos seus ouvidos, fazendo um gesto para que um homem que não escuta entenda pelo gesto que Jesus quer abrir-lhe os ouvidos. Falei também de que um homem, antes de falar, precisa aprender a ouvir a voz de Deus. Antes de ser levantado como um profeta, instrumento do Senhor, ele precisa aprender a ouvir a voz de Deus. Agora veja a terceira atitude de Jesus. Tocou a língua com saliva. Olha que coisa extraordinária, Jesus. Olha que coisa Deus faz. Jesus, ele tirou um pouco da saliva de sua boca e colocou na boca daquele homem. Irmãos, isso é muito tremendo. Glória a Deus. Isso foi uma atitude de Jesus que, para alguém que não fala, abrir a sua boca e ser. O que é que Jesus quer dizer com isso, irmãos? Jesus quer transmitir uma mensagem com este gesto. Jesus quer dizer àquele homem: eu vou colocar em ti uma porção de minhas palavras na tua boca. Veja que coisa tremenda. Jesus está fazendo um gesto. Tira a saliva de sua boca e coloca na boca do homem. Vou colocar as minhas palavras na tua boca. Não foi isso que Deus falou com Jeremias? Acompanhe comigo, Jeremias capítulo 1, versículo 9. Eu vou adiantar aqui, não vou ler todos os versículos como referência,
mas eu quero usar pelo menos os versículos chaves para a live não ficar tão longa. Capítulo 1, versículo 9. Veja Deus falando com esse profeta. Depois estendeu o Senhor a mão e tocou-me aonde, irmãos? Na boca. E me disse: eis que ponho na tua boca as minhas palavras. Isso foi uma experiência de Jeremias com Deus. E ele está dizendo que Deus tocou na sua boca, da mesma forma que Jesus fez com aquele surdo e mudo. Só que aqui está bem claro que Deus falou com Jeremias. Lá não, lá Jesus só faz o gesto. Mas a gente entende por essa palavra, por essa passagem, que Jesus quer mostrar a mesma coisa. O que foi que Deus disse a Jeremias? Eu ponho as minhas palavras na tua boca. Jesus está fazendo o mesmo com aquele homem. Jesus está tocando com a saliva de sua boca na boca daquele homem e está com esse gesto, fazendo ele entender que Jesus está tirando suas próprias palavras e colocando na boca do surdo mudo. Glória a Deus, glória a Deus. Primeiro, vou abrir teus ouvidos. Segundo, não, primeiro, vou te tratar de forma pessoal, né? Foi quando Jesus tirou ele da multidão. Segundo, vou abrir os teus ouvidos para ouvir a voz de Deus. Terceiro, vou te levantar como um profeta e vou colocar as minhas palavras na tua boca. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Olha a irmã dizendo aí, as coisas de Deus é mistério. Meus amados irmãos, vamos para o terceiro gesto. Terceiro gesto de Jesus, qual foi? Versículo 34. Depois Jesus ergueu os olhos ao céu. Analisa comigo essa atitude. Jesus coloca os dedos no ouvido dele. Depois Jesus tira um pouquinho de saliva, coloca na língua dele. E depois Jesus fica parado olhando para os céus. Se tu estivesse no lugar daquele surdo e mudo, o que é que tu ia fazer com Jesus na tua frente, olhando para o céu? Você ia olhar para o céu também. Isso é lógico. Então, quando Jesus, junto com aquele homem, olha para o céu, Jesus também quer transmitir um recado. Jesus quer dizer, olha, não vai ser fácil para você quando tu começares a ouvir a voz de Deus e falar como eu falo. Não vai ser fácil para você ter uma vida de profeta. Ser um instrumento que tem os ouvidos abertos para Deus e ter as palavras do Filho dele. Então, entende uma coisa. Quando eu te levantar na terra assim, você tem que direcionar toda a glória, toda a honra unicamente para o alto. Porque vai ser tentador para você pensar que você é alguma coisa. Mas Jesus estava olhando para cima e dizendo: todas as boas dádivas vêm do alto. O homem não pode ter nada sem que do alto lhe seja dado. Filho, eu quero que você mantenha a sua humildade e atribua ao Deus Todo-Poderoso as coisas que você vai receber. Glória ao nome de Jesus. Então já é a quarta atitude de Jesus. Vamos relembrar? Primeiro, tira ele do meio da multidão. Tratamento pessoal de Deus contigo. Segundo, coloca os dedos no ouvido. Vou abrir teus ouvidos para ouvir a minha voz. Tu terás uma comunhão comigo, diz o Senhor. Terceiro, Jesus põe um pouco de saliva na sua boca, dizendo: as minhas palavras ponho eu na tua boca, tu falarás com a autoridade que eu falo. Quarto, Jesus olha para cima, ensinando a ele que tudo deve ser atribuído unicamente a Deus. E aqui, amados irmãos, vem a quinta atitude de Jesus. Suspirou. Suspirou. Jesus deu uma enchida nos pulmões. Aleluia, glória a Deus,
Irmãos, eu parei aqui. Eu disse: Jesus, o que é que tu quer ensinar esse homem quando tu suspira? Irmãos, eu fui dar uma estudada no comportamento dos pulmões quando você dá uma respirada funda. Sabe o que eu encontrei? Tremendo isso. Quando você respira fundo, você, vamos dizer que você infla os seus pulmões ao máximo. Todas as paredes dos seus pulmões, elas se esticam ao máximo quando você dá uma respirada. E quem estuda pulmões diz que quando você faz isso, você reseta o seu sistema respiratório. A gente não faz isso sempre. A nossa respiração sempre é entra um pouquinho, sai um pouquinho. A gente nunca dá aquela respirada para esticar os pulmões. Mas, vez por outra, isso é necessário. Por quê? Porque resetar o sistema respiratório é saudável. É bom. Todos os alvéolos que existem nas paredes dos pulmões, eles vão até o máximo e depois voltam. E aí retomam com mais força a respiração. O que é que Jesus está querendo ensinar com isso? Jesus está dizendo o seguinte: olha, eu vou resetar a tua vida. Eu vou dar um novo começo. Você foi assim até hoje, mas a partir desse encontro comigo, tua vida não vai ser a mesma. Eu vou abrir teus ouvidos para ouvir a voz de Deus, eu vou pôr as minhas palavras na tua boca, eu vou te ensinar a ser humilde, reconhecer que tudo vem do Senhor, e eu vou dar um novo rumo, uma nova história, um novo caminho, uma nova meta, novas direções. Tu vai ser um representante meu na terra, eu vou te usar com glória. Eu vou voltar para onde eu vim, mas eu vou te deixar aqui para representar o meu reino. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, glória a Deus. Oh, aleluia. Oh, glória ao nome de Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Oh, irmãos, glória a Deus, glória a Deus. Diz a palavra de Deus que Jesus então faz o sexto gesto. Ele dá um grito. E o grito que ele dá é: abre-te, Efatá. E aí o que aconteceu quando ele disse isso? Os ouvidos se abriram e a língua dele se solta. Oh, glória ao nome de Jesus. E falava, diz a Bíblia, desembaraçadamente. Aleluia. Ele não falou, irmãos, com dificuldade. Ele não falou como quem estava aprendendo. Ele falou como Jesus falava. Ele passou a escutar como Jesus escutava. Oh, glória a Deus. E olha que a multidão, lá no início, trouxe ele para Jesus curar apenas. Para Jesus pôr a mão nele, Jesus disse: não, eu tenho uma coisa maior para fazer na vida desse homem. Aleluia. Porque há um detalhe aqui, irmãos. Os judeus acreditavam que o Messias, ele teria poder para abrir a boca dos mudos. Você pode ver, no Velho Testamento, não haverá um profeta, um homem sequer, um servo, um patriarca, quem foi que abriu os ouvidos de um mudo? Não vamos encontrar esse milagre no Velho Testamento. Não há. Porque isso era um tipo de milagre exclusivo para o Messias. Você vai encontrar isso. Onde está isso, pastor Lourival? Você vai encontrar isso em Isaías, livro do profeta Isaías. Vamos ver aqui se é esse versículo. Capítulo 35. Isaías 35, versículos 5 e 6. Acompanha comigo. Isaías capítulo 35, versículos 5 e 6.
Então se abrirão os olhos dos cegos e se desimpedirão os ouvidos dos surdos. Os coxos saltarão como servos e a língua dos mudos cantará, pois águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. Esse versículo para nós pode ser que não tenha muito significado, irmãos, porque a gente entende que é um versículo especialmente dirigido para o período milênio. Mas se você for olhar com os olhos de um judeu, um rabino, se você chama um rabino judeu e diz assim: isso aqui está relacionado a quê? Ele vai dizer: isso está relacionado ao Messias. Por quê? Porque só o Messias terá essa capacidade. E ele vai dizer: esse privilégio não foi dado a nenhum dos antigos profetas. Você vai analisar a vida de Moisés, que foi um homem que fez milagres extraordinários. Os três profetas que mais operaram milagres: Moisés, Elias e Eliseu. Analise os milagres que esses homens fizeram. E me diga se você encontrou algum mudo falando, algum surdo ouvindo. Não tem. Abraão orou e sarou mulheres, as mulheres de Abimeleque, que eram estéreis. Abraão orou e essas mulheres foram saradas. Moisés, ele trabalhou de uma forma miraculosa na transição do povo do Egito até a terra prometida. Eliseu ressuscitou mortos. Eliseu, ele multiplicou pães, ele fez machado flutuar, ele trabalhou na área da natureza, na área do corpo humano, mas não há registro de que Eliseu curou um surdo mudo. Não há registro de que Elias ressuscitou morto. Os ossos de Eliseu ressuscitaram mortos. Eles eram homens poderosíssimos. Tremendo o ministério desses homens. Mas Deus não deu a eles esse privilégio de curar um surdo e mudo. Por quê? Isso era coisa do Messias. Era a exclusividade do Messias. E você pensa que eu estou dizendo isso por novidade, isso era a coisa mais comum entre os judeus. Os judeus tinham esse tipo de milagre como uma prova dos nove. O homem que aparecesse na terra curando surdo e mudo era o Messias. Por isso que os povos de Decápolis trouxeram surdo e mudo para Jesus colocar a mão. Eu disse: não, eu vou mostrar que eu sou o Messias, aleluia, mas vou fazer além do que vocês estão esperando. Tanto vou provar quem eu sou, como também vou deixar um representante meu, com a minha intimidade com Deus, com as minhas palavras, e ele, depois que eu for, ele vai continuar aqui o que eu iniciei. Louvado seja o nome de Jesus. Abre-te. Jesus gritou. E aqueles ouvidos se abriram. E aquele homem passou a falar. Aleluia, aleluia. Amados irmãos, tem gente dizendo aí nos comentários que coisa forte, é, meu amigo, é forte mesmo, mas deixa eu te dizer uma coisa. Isso aqui não é só para aquele tempo, não. Isso aqui é para os nossos dias. Jesus quer fazer isso com você que está aí do outro lado. Não sei os quilômetros que nos separam agora. Eu estou aqui no lado oeste da Argentina, perto do Chile. Eu cheguei de visitar 10 pessoas agora, levando a ceia para eles. Aleluia. Estou na mesma condição do Brasil, do mundo. Fechado, as igrejas sem funcionar. Mas eu quero te dizer, esse período que tu estás isolado, que a igreja está isolada, é um período de comunhão com Deus. É um período para Deus abrir os teus ouvidos. É um momento para Deus tocar na tua língua e colocar as palavras de vida eterna na tua boca.
É um momento para Deus revelar sua glória através de ti, e ele está te dizendo: eu vou te usar, filho, com muito poder. Mas não te ensoberbece. Jesus é tremendo, né, irmãos? Ele adianta logo, porque ele sabe o que nós outros somos, e que logo isso passa a estragar, a desgastar a unção de Deus na nossa vida quando nós nos engrandecemos. E ele está te dizendo: olha, tem cuidado, eu vou te usar muito. Aleluia. Mas a glória é minha. Atribui tudo a Deus, o que eu vou fazer na tua vida. Glória ao nome de Jesus. Glória ao nome de Jesus. Vou dar um reset em você. Tu crê nisso? Estou usando essa palavra reset, que é uma palavra bem moderna, né? Mas Jesus está te dizendo: olha, vou te dar um novo rumo, um novo começo, uma nova história, um novo sentido. Vou te usar como eu nunca te usei. Glória ao nome de Jesus. Oh, eu oro a Deus, irmão, para que essa palavra ela vá ao coração certo. Estamos aí com mais 200 pessoas nos acompanhando, mas, aleluia, tem um determinado endereço. E Deus sabe quantas pessoas essa live vai alcançar, só Ele sabe. Mas você que está me escutando, existem promessas de Deus na tua vida muito antigas, que Ele te diz: chegou o tempo. É o tempo final. É hora de eu abrir os meus celeiros. É hora de eu expor os meus Davis, os meus guerreiros, os meus instrumentos. É hora de eu revelar a este mundo os meus soldados, trabalhado nas minhas fornalhas, os meus vasos de honra que eu forjei nos momentos de angústia, de solidão, de tribulação, de perdas, e agora chegou a hora de revelar você. Vou abrir os teus ouvidos para tu escutar a minha voz. Vou destravar a tua língua para que tu fale do meu poder. Aleluia! E vou abrir os céus através de um novo começo na tua vida. E tu vai ser usado como tu nunca fosse antes. Meu Deus. Eu nunca pensei, irmãos, que iríamos ter esses encontros. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu estou aqui sentindo a presença de Deus. Eu estou sentindo a glória do Senhor. Guarda isso no teu coração. Não foi por acaso que tu abriste esse mecanismo, essa live. O Senhor, ele tem algo profundo a fazer na tua vida. Eu não quero fazer outra coisa porque eu tenho medo de ir além do que Deus está me dando. E agora eu quero parar e somente orar por você. Onde é que você está? Onde quer que você esteja? Fecha teus olhos agora e ora comigo, Pai. Na tua presença eu estou, Senhor, te agradecendo por mais um dia de vida e nesse final de dia me encontrar com os meus irmãos de tanto lugar do Brasil, principalmente de Pernambuco, é claro, a grande maioria, mas os teus filhos que estão agora, Senhor, escutando isso. Eu sei que tu vai levar essa mensagem muito longe, Senhor, muito longe, e eu te peço, Pai, que nessa oração tu brade dentro deste crente com a mesma voz que tu bradaste, Senhor, para aquele homem escutar. Efatá, abre-te, abre-te, abre-te caminhos, abre-te céus, abre-te palavra da revelação, abre-te ciência. Aleluia, abre-te línguas estranhas, abre-te dons de profecia. Abre-te, ministério de cura,
Abre-te, autoridade de Deus, abre-te, caminhos de revelação, abre-te, portas dos mistérios profundos do Deus vivo, abre-te, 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 portões celestiais, e leva teus filhos, Senhor, pelos caminhos, ó Pai, mais profundos do teu reino. Oh, aleluia, aleluia. Usa essa mulher, Senhor. Usa esse jovem. Usa esta adolescente. Usa este ancião. Usa, Senhor. Usa, são teus. Tu não compraste, Senhor, com o teu sangue. Eles não te custaram tão caro, Senhor. Porque, aleluia, aleluia. Por que não usá-los? Por que, Senhor? Aleluia, se são todos, aleluia, pertencentes a ti, rebanho teu, Senhor, exército da hora final, aleluia,